Confira agora algumas especificações técnicas. Essa fonte de alimentação 48 V Microtik adapta-se a equipamentos da marca Microtik. Além de ser uma ótima opção para o uso do RB800, a fonte de alimentação 48 V Microtik entrega uma excelente estabilidade. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.